De repente, com Danilo Quixaba. Danilo Quixaba. Ao vivo para todo o Brasil, Danilo Quixaba. Olá, princesas e príncipes da Difusora FM, aqui é Amado Batista. Espero que vocês todos ouçam. Danilo Quixaba, um abraço. Alô, minha gente, eu sou Flávio Leandro, cantor e compositor pernambucano. Estou ligado no programa De Repente, com meu amigo Danilo Quixaba, nas noites da Difusora FM. Vamos mandar brasa, valeu! Aqui é Mané Panho, já que todo mundo tá, eu também tô no programa De Repente, o Danilo Quixaba na Difusora FM. Só muita taca! Ao vivo para todo o Maranhão no programa De Repente. Sexta-feira loucona, convidados incríveis. Estou aqui com o sócio desse programa, ele que avaliza, abençoa e prevê se vai acabar ou se vai continuar. Mas hoje vai estar aqui para uma conversa informal, porque ele é radialista, curte, né? Essa visão de vida que a gente tem de analisar as coisas. E é o meu parceiro, meu amigo, por isso eu tinha que trazer aqui pro programa De Repente, para trazer essa energia boa e esses comentários lúcidos. Pai Tabajara, boa noite. Obrigado por ter vindo. Boa noite. Boa noite a seus ouvintes também. Né? Danilo, é sempre um prazer a gente estar por aqui, né? Porque a gente que já acompanha, como você falou, né? Estamos quase sócios. É só. Uma boa noite a você e a todos os seus ouvintes. E pai Tabajara, quer dizer que nessa sociedade eu entro com o quê? Eu só quero você, que você é o cara mais beneficiado de tudo. Ah, é verdade. Que eu faço as previsões e você assume, né? Ah, tá bom. Mas tem previsão boa e tem previsão ruim também, tem essa história, né? Claro, tem os dois lados, né? Mas hoje a gente não tá aqui pra isso, né? Hoje é que a gente tá aqui só pra dizer coisas boas. Claro, pra conversar. Com certeza. Só ensinar a sociedade como é que ela deve caminhar. Na verdade, não é bem ensinar, nós vamos orientar, é melhor. Vai Tabajara, e o grodezinho esse final de semana vai rolar ou não? É só se você pagar. Mas diz que a galera das religiões africanas não curte muito cerveja e tal, mas no goró quente. Não, não. É lenda? Você pode fazer o churrasco e me convidar que nós vamos. Eu gosto de uísque, né? É mesmo? É, mas tem umas pessoas, tem uns amigos que gostam da cerveja. Eu não tenho nada contra. O uísque europeu e o uísque americano? Não, eu gosto de coisa brasileira. Não, mas não tem uísque brasileiro, pai Tabajara. Mas tem engarrafado no Brasil, sim. Tem não, vários. Ó. O Red Label, o Black Label, tudo não, europeu. Red Label não é uísque. É? Não é de tabaco energético não, pai Tabajara? Não, energético é pra gente fraco. É? Mas é porque não pode mesmo. Você que tá aí metendo um coró desse jeito, isso é horrível, porque o energético é uma bebida estimulante e o álcool é depressivo, então você confunde o cérebro e os órgãos também. E sem falar que você fica com aquele cheiro horroroso na boca. Não dá pra chupar uma língua, né, pai Tabajara? Pois é, não dá, cara. Não, peraí. O uísque americano é muito melhor. Você já provou do Jack Daniels? É, eu gosto mais do escocês. Olha aí, tá vendo? Diz o aí que você curte aí, que eu não conheço. Olha, eu gosto do Grandes. Como é que é? O Grandes, Tresquina. Glande? Glandes. Glande não, não. Glande é outra. Eu nunca ouvi falar desse. Não? É difícil, né, cara? Como é? Porque ele não toma. Acho que é Grants, é, né? É, ele não toma. Ele não toma. Ele não toma uísque, ele não pode conhecer, né? Não, é torrar? É, a gente aprecia legal, né? A gente é muito raro, que nem João do Vale, bebe até alfazema. Mas até perfume, mete na cara. O uísque é tudo, né? Mas cowboy ou com gelo? Não, depende do momento, né? Você, se for tomar um uísque pela manhã no sol quente, você tem que tomar ele com gelo. Mas enfim, tá, pai Tabajara está conosco para esta conversa informal. E com a atração musical tá aqui o Erton Rá. Boa noite, meu amigo Danilo Quixaba, que rapaz, queria tanto vir aqui nesse teu programa, graças a Deus. É mesmo, Erton? Deus. Ah, eu sou seu fã. Sou gentileza seu fã. Sua. Eu já acompanhava teu programa à tarde, né? Uhum. Não tivemos ainda a oportunidade
Tá junto, mas hoje eu tô feliz demais de estar aqui. Aqui pode xingar, viu, Herton? Tô sabendo. Você pode falar de contratante que não paga, você pode esculhambar o que você quiser. Quer polêmica, eu né? Eu não, quero que você meta fogo aí. Só tem que se preocupar na saída, né? A gente tem o domínio da Cambu, a galera é parceira. Tá liberado. Tudo pacificado aqui. Aqui tem o condomínio aqui do lado que faz a segurança geral aqui. Legal. Cada apartamento é uma guarita. Legal. Então, Herton, conta uma parada, mas sexta-feira é o dia que você ganha dinheiro com esse movimento, né? Então, já a gente vai sair pro show, depois do carnaval, graças a Deus, a gente tem muita festa privada, né, fazendo, e a partir de sexta-feira a gente começa, né, deixa o final de semana todo, esse final de semana em particular tá mais light, né, tem só um show, mas a próxima semana a gente tá pegado, a gente vai tocar na Garden esse próximo sábado, temos também duas esquentas aí pro show do Belmax também, que vai ter. E também algum show no meio da semana, no dia 18, aniversário do meu amigo Felipe. Isso aí. Felipe quem? Felipe Mendes, meu parceiro. É bom de cascalho, né? Rapaz, pra mandar um alô assim no começo. Meus clientes são tudo. Ei, pai Tabajara, pra mandar no começo esse alôzinho meus clientes, graças a Deus, são tudo bom de cascalho, rapaz. Graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus. Tá vendo? Eu não tenho mal pagador. O axé tá tudo ok, né? Mas sim, Herton, e aí você vai fazer esses eventos privados? E aí já focando já pro São João, né? A partir de agora a gente dá um pouquinho a virada na chave depois do carnaval, que no carnaval a gente sempre prepara um repertório mais pra cima, pegada axé, swingueira, e depois do carnaval a gente vai já preparando um repertóriozinho de forrozinho, pé de serra, trazendo mais o sucesso sertanejo, o forró. Você canta shot também? Canta pé de serra? A gente toca tudo. Na verdade, o show privado da gente é tipo um espelho do que a gente faz durante o ano todo. Por exemplo, a gente vai fazer. Nossa banda é um pouco mais eclética nesse sentido, né? Por exemplo, ó, eu vou tocar na Gardens ali. A gente tem um repertório base, né? Que são os sucessos que estão tocando, que é o que o público gosta. Já nas festas privadas, a gente consegue fazer mais um baile, né? Vai do brega, do sertanejo, no forró, da swingueira, forró das antigas, axé, samba, pagode. Então a gente tem um repertório que a gente consegue agradar. Gregos e troianos, né? Pai Tabajara, uma lapa debaixo desse de 2 metros, dá pra jogar vôlei, né? Rapaz, se for jogador de basquete, dá pra fazer colégio, dá pra fazer uma porção de coisa, viu? Carregar uma saca de 60 quilos nas costas. Dá que sobra, viu? Troca lâmpada, sou bom. Pinta aí, coisa teto, boa. Botaforro PVC. Mas ele também desempenha um bom papel, né? Cantando também. Porque o cara, só porque você é desse tamanho, o cara quer botar só coisa pesada pra você fazer. Rapaz, né? Mas, Herton, diz que esse negócio de alto é formato pistola. Você sabe, né? Como é que é? Não entendi. Quatro pistola, assim, não, rapaz, assim. Isso é uma lenda, né? Sempre a gente tem essa lenda aí, eu nem me preocupo com isso aí. São quantos metros, Herton Rá? Eu, 1,92. É mesmo, cara? 1,92,5, pra não chegar a 1,93. E sua mamãe tem qual tamanho? Perdão de te perguntar. Rapaz, às vezes, quando me olham assim perto da minha mãe, fala assim, não é possível que esse homem saia lá de dentro, porque pensa que a gente nasceu desse tamanho, né? Mas... Coitada, né? Foi cesárea? Hein? Eu acho que foi cesárea, foi. Meu irmão, meu irmão também é alto, eu tenho 1,92, minha mãe tem 1,57. É mesmo, cara? Mas meu pai tem 1,85. Então, pô, mas você ainda pegou, hein? Foi bem dada essa, hein? Muito Danone, muito abacatada. Mas você sabe o que é? Danilo tá se sentindo humilhado. Porque é nosso amigo. Ele tem outros atributos. Você viu como ele se encolheu na cadeira aqui? O Danilo tá doido pra ficar na ponta do pé e o. Eu rabaixei a cadeira toda aqui, viu, Danilo? E o Edson tá baixando. Se eu der uma cabeçada debaixo do bigo desse caboclo aí, nunca mais ele é gente. Eu nem vou saber, nem vou pensar onde é que vai bater essa cabeça. Aí tu fica curvado, não adianta ficar pra frente que não vai ter a subida. Mas, certo, eu fico curioso por esse shot que você canta, cara. Tem como você dar uma palhinha aí? Vamos fazer aí, bora fazer aquela sequência lá do... Vamos botar aqui, vai pegar. Qualquer coisa, mete a capela aí, que não tem problema não. E coração, para quem se apaixonou por alguém que nunca te amou, alguém que nunca vai te amar. E por fazer promessas para nunca mais amar alguém que só quis me ver sofrer, alguém que só quis me ver chorar. E vai, fala assim, ó. Vamos sair pra algum lugar que sabe até dançar na beira-mar,
A lua linda vai clarear. Tomar um chope, dialogar. O que tem que ser, será? Não sei fingir, se teu olhar só falta falar. Você não sai, vai. Você não sai do meu pensamento. Esperei tanto por esse momento. Meu coração é paciente e lento, mas se cansou e agora quer falar. Vambora! Esperei hora, esperei dia, esperei ano, esperei mês, esperei tempo pra ficar com você. Agora que está aqui comigo, por favor, não vá embora. E assim vai, que chato. Ayrton Raul, vivo aqui no programa de repente. Esse é um pouquinho do shot que a gente faz, né? A pegada dos aviões. A gente vai até um pouquinho mais pra trás, pra a Seu Valença também, que a gente gosta. Ah, você vai pra trás, né? No bom sentido, né, velho? Ah, vocês desculpem, meus ouvintes, olha, mas é porque o Ayrton Rá tem uma guitarra pilha. E a pilha tá meio fraca, aí ele tá batendo olha, na guitarra. Olha, falando em guitarra pilha. Dá pra baixar um pouquinho aqui, ó. Peraí. Deixa eu ver agora. Pode... Falando em guitarra pilha, vai ter que mandar um abraço tá pro nosso baixo. Amigo Roberto Risse. Ah, né? Tá vendo? Você sabe a história? Você sabe a história do Roberto Risse com aquela viola dele cor-de-rosa? Qual dos? Não sei. Roberto Risse? Não. A Vitória Cor-de-Rosa. Daqui a pouquinho eu te conto. Conta aí, pai Tabajara. Daqui a pouquinho eu te conto. Até porque o Robertão tá escutando lá. Opa. Eu falei pra ele que eu ia contar só pra você. Ah, é? Só pra você. Poxa, né? O Roberto que. Roberto é deficiente visual? Roberto aí, é especial. Deram um violão cor-de-rosa pra ele. Não, e aí o burro. Aí eu na cobertura do carnaval, né? E aí, Roberto, o que você viu? O que você viu? Que coisa feia, né? Foi sacanagem. Que mancada, né? Eles, Danilo, eu tô atento aqui. Então. Que mancada. Aliás, mandar até um abraço pro pessoal lá no Ile Axé Akorodogun. Opa! Tá todos na escuta. Calma que eu não decorei, como é que é? Ile Axé Akorodogun, que é o terreiro do Pai Tabajara. Não tinha mais fácil não, Pai Tabajara? Não, não, a coisa difícil é bem melhor. Pra dizer esse endereço aí é difícil pois pro entregador, é. Né? Não, na verdade não é o endereço, é o nome da casa. Entendi. Ile Axé Akorodogun. Mas né? Como é que chega assim, Pai Tabajara? Esses batismos vêm inspiração pra você? Não, não vem. Os batismos que você fala se referindo a quê? A escolha do nome, por a exemplo. A escolha do nome, geralmente isso. A escolha do nome, ela sai de dentro do jogo. Você joga e dali você escolhe o nome a partir do dia que você vai inaugurar ou a data e tem vários predicados mais internos que você vai pra escolher o nome de uma casa. Saquei. Pai Tabajara aqui com a gente ao vivo. Ayrton, conta uma parada. Você é daqui de São Luís, cara? Sou daqui de São Luís. Azar o teu. Tem gente que pensa que não é. Não é assim também. Não. Tem gente que pensa que eu sou até baiano. Você não pode passar ali pro lado do Maior Bom também quando chove, mas pelo amor de Deus. Nasci lá no... Hein? Sou da Coab. Mesmo, Ayrton? Sou da Coab. Nasci. Deixou marcas lá? Rapaz, é uma terra boa, viu? Ali é mesmo Coab com a traque, ali é bom, viu? A gente cresce bem. Na verdade, a gente nasceu em bairro na época que a gente tinha infância, né? Jogava bola, pegava ônibus, popular Aurora. Demais, era popular e paz. Aí Tabajara já foi liso, rapaz. Popular e paz. Ah, então, não, popular e paz já é mais moderno. Popular Aurora era mais antigo. Já comprou galeto do Edgar? Esse é tradicional. Me chamava de casa popular, né? Galeto do Edgar é bom sábado agora, final de tarde. Que é legal, hein? Legal. É, que você encontra um material farto, né? A menina começa a chegar lá, né? Passei até 3 vezes hoje, viu? A bilharina, claro. É uma propaganda boa pro Edgar aí, né? É um abraço pro Edgar. Mas eu sempre penso assim, Ayrton, um lugar bom é aquele que você convive legal na sua infância, verdade. Adolescência e tal. Foi lá que você... Não, na quadra. Passou ali, o pincel na galera? Foi lá. Ali não era mais fácil antigamente, viu? Era? Não vou mentir. Mas qual era a técnica? Fácil, era mais fácil. Final de tarde? Final da escola, é? Final de aula? Meio-dia? Meio-dia, não. Mas eu vou falar assim, tinha muitas festinhas assim que a gente saía ali com 10, 20 reais, se divertia. Lá no clube da Coab ali. Clubão da Coab. Boate Milênio. Muita jamba, hein? Mas a gente demais, né? Danilo quer botar em ti. Cuidar do olho dele, hein? Deixar, tá querendo botar com a areia. Aí tava jarando, entendeu como eu botar nele, tava aí, não, mas ele falou na cabeçada ainda agora, eu fiquei meio preocupado. Ayrton, então, tipo assim,
Lá você. Você é casado hoje? Você namora? Sou casado. Azar o teu dois. É, não, mas sou feliz. Ele nem pode estar falando essas coisas mas aqui. Por que, que artista casa, hein, Ayrton? Aqui é tão mais fácil pra vocês. Rapaz, é porque a gente é normal como qualquer outra pessoa. É nada, o nada. Coração da gente é igual. Às vezes a gente tá um coração blindado ali em cima do palco, né? Mas desceu no palco, a gente depois aí. Porque é difícil, às vezes, encontrar uma pessoa que a gente gosta, né? Hoje em dia, assim, ainda mais. Hoje em dia, né? O seria bom se eu pudesse viver sem se apaixonar por alguém e sair só curtindo, né? Mas pincelando. Não, esse não é bom. É bom. O amor faz parte da vida. É. É mesmo, pai Tabajara? E a aqui, ó. Eu tô aqui que o meu guitarrista tá agora vivendo uma paixão. Também, pai Tabajara. Dielson, meu guitarrista agora tá vivendo uma paixão agora, aquela de começo, sabe como é que é? É mesmo, mas o cara feio desse tem que se apaixonar mesmo. Se ele for querer ficar perigando mesmo, não dá certo. Essa época é a melhor, porque é o fogo da paixão. Depois que casa, tem que pagar a conta de água, luz, aluguel. É verdade. O microfone dele, que deixa eu falar com um apaixonado aí. Não, o outro. Peraí, fala nesse aí que eu até ouvi. Oi. Oi. Tá igualzinho a guitarra. É por isso que não tá saindo a guitarra. É a pilha, não é ele. Não tá saindo. Tá carregado, pai Tabajara? Ele tá carregado? Tá carregado de preguiça, de coíra, né? De coíra e etc. Põe pelo outro microfone. Pai Tabajara é zoeira, mano. O nosso elenco aqui é máximo. Sim, fala aí, Tabajara. Não precisa engolir, não, tá? Oi, tudo bem? É só pra ver se. Pronto, agora chegou. Beleza? Beleza. Tudo dentro aí? Aqui não, mas aí já. Mas deixa eu te perguntar uma coisa. Rapaz, o trocadilho aqui. Olha, o trocadilho aqui tá um negócio muito complicado, né? Tá fuzilando, hein? Atenção, qual é o seu nome primeiro? Dielson, tudo bom? Deixa eu te perguntar, o que foi, cara? Você vai casar agora? Tá noivo? Como é que é? Eu me separei, aí agora. Fiquei na putaria um tempo aí. Que isso, rapaz? É, mas é verdade. Lava a boca! Não, é verdade. A verdade é essa, não. Mas você tá apaixonado ou não, Ayrton? Não, agora sim. Eu não tava lá, não, mas você tá dizendo, né? O que foi que aconteceu? Conta aí. Não, eu me separei, fiquei um tempo na putaria, só que agora eu conheci uma nova pessoa. O rapaz. Não, uma mulher. Você conheceu aonde, hein? Eu conheci. Era lá da minha cidade mesmo. Ou de onde é a sua cidade? De Ribamar, eu sou de Ribamar. Ah. De Ribamar. É boa, né, pai Tabajara? É, lá é boa. É perto de meu vizinho. É onde, Tabajara? Eu sou do Maiobão ali. Pronto. Mas eu nasci no Monte Castelo ali, não. Mas você pescou onde? Lá no... Paraguatira? Lá em Ribamar, poxa. Lá na praia de Ribamar, pô. Ajeitaram o cais lá, tu já foi lá? Fui, lá é muito pois bom. Pois é, cara, lá, inclusive, cara dá uma voltinha. Um caso misterioso, pai Tabajara. Nunca resolveram o caso daquele cara que tava pincelando no carro e a maré levou. Aquilo foi resolvido, sim. Como? Aquilo ali foi uma pulada de cerca que pulou errado, né? Acabou pulando dentro d'água, né? E aí aconteceu aquele cara. Eu nunca tinha visto uma morte mais bonita do que aquela. Isso achou, pai Tabajara? Sinceramente. Morreu enfincado, né? Se é um cara que morreu. Feliz. Não, ele nem chegou, acho que ele não chegou nos finalmente, não. Ah, não sei não. Porque encontraram a menina de calcinha. Só a boa vontade, sabe o que eu acho, mas só a boa vontade já valeu. Só pra lembrar pro ouvinte, foi um caso, era um Celta ou um Classic? A marca do carro eu não sei. Era um Celta, viu? Acho que era um Celta vermelho. Celta vermelho. A marca do carro eu não sei, mas a menina era bonita. Nos anos 2000. Era a filha do vereador. De quem é vereador? Não, vou falar o nome. Conversa. Pra relembrar eles eram vizinhos. Pra relembrar os ouvintes, o cara foi dar uma molhada de lápis lá no antigo cais de Rio Amar, que hoje já tá com a segurança, tudo e tal. Mas antigamente não, era só a base de cimento, as pessoas iam lá, né, pra se esconder praticamente. E aí, o cara tava lá, e eu acho que a moça confundiu a marcha do carro, o freio de mão. e aí aconteceu uma tragédia, né, uma coisa assim, mas enfim. Foi. Esse desencarne, você acha que foi feliz? Nesse dia tava tendo banda reprise, eu tava lá. E você viu o que aconteceu? Não. Nós só você viu tudo? Não, rapaz, essa ponta. Era o costume, né? A galera pegava o carro e ia logo pro cais, né? Ficava as filas, assim. Ei, Atuar, no microfone. Eu fui lá também. Você pensa que tá no bar? Fala aí no microfone. Vai. Rapaz, mas era adrenalina, né? Namorar ali. Não tinha batente nenhum, né? Na época não tinha batente aquele negócio. Eles eram vizinhos também, né? Então... Papai Tabajara tá por dentro, você não foi buzo, não, isso é fuxico. Não, isso aí é fuxico. Isso é fuxico. Isso aí o buzo não diz, não. Isso aí ele tá falando porque ele tava lá. Não tava lá, não. Mas o nosso amigo bem aqui que mora lá acabou dizendo tudo aqui. Sim, mas você não falou da sua digníssima.
Ah, sim. Você aí, conheceu como? O que, que foi? O que, conheci, que é? Conheci ela lá na minha cidade. Começou a bater um papo. Tu sabe que o cara, quando é feio, ele tem que ter uma lábia boa. Ou uma língua grande. Tem que ser rápido. É, tem que ser linguão. Tem que ser rápido, cheiroso e tal. O linguão, é? Aí sabe o que eu fiz? Porque o resto descobre depois, né? Aí não tem como você dizer dela. Digo, Deus. Eu levei ela num show onde tinha mais luz. O palco mais iluminado, nesse que era pra ela brilhar, que era pra... Não, era pra ela, ela olhar minha imagem brilhando. Ixi, esse artista aí... Esse artista mesmo, né? Mas a guitarra era outra. Não, essa aqui mesmo. Bete o som dessa aí. Mas ela tocava? Deixa eu ver. Vixe, mas... Guitarra já brocha o cara no começo, né? Puxa, essa... Agora tá saindo legal. Se legal pra você, né? Bete um calagadu aí, calagadu, vai. A véia debaixo da cama, tá horrível. Não, Danilo. Tem que plugar essa porra. É, rapaz, respeita aqui. Não, toma o microfone dele. Tu falou que podia xingar no programa. Xingar os teus parentes, não eu. Entendeu? É, Turra, deixa eu falar com você. Falar aqui. Olá. Com o artista. E o seu relacionamento, como é que começou? Ah, eu fui... Já faz... Vamos fazer 5 anos. Foi logo depois também de um show meu, lá no Filial Boteco. Finado Filial Boteco, né? Que lá, por quê? Acabou. Agora é Vila, mudou o nome, né? É Vila. Mesmo local lá, só que é Vila. Vila São Luís. E eu já conheci ela no colégio já. Entendeu? Então já conheci ela. Mas era maior de idade? Não, na época do colégio, 16, 17 anos. E já furava, não pode, não pode. Não, rapaz, a gente não... Não, eu conhecia de vista no colégio, então não se falava, não. E aí? Já era na época do smartphone? Não. Não tinha foto de sacanagem. Não, que smartphone. Na época aí... Você batia uma chapa na época. Isso aí mesmo, era difícil. Era, a gente olhava ao vivo mesmo, logo de ver, né? Esse negócio de... Espiando, né? É, espiando. Brechando. Não, peraí, mas então você é casado há muito tempo? Não, 5 anos. Não, na verdade, juntando namoro, entre idas e vindas, a gente tem um relacionamento de 5 anos. Mas casado, já morando junto uns 2, 3 anos. 2 pra 3 anos. Saquei. E ela tem qual altura? Ela é alta, ela tem quase meu tamanho. Assim, é 1,75 m por aí. Tem coisa que você faz que a gente não pode, né, pai Tabajara? Pois é verdade. Tem coisa que você consegue ser artista mesmo, hein? É verdade, sou artista. Sim. Rapaz, e até hoje, graças a Deus, a gente se dá bem. Aí, falou com uma tristeza, assim, né? Não, porque às vezes é tipo assim, a gente quer da noite, até tem isso, né? Então a gente dá valor à pessoa que gosta da gente, porque a vida da gente não é fácil. A gente quer da noite, a pessoa tá em casa, né? Tem que confiar. Como você falou, por que você não fica solteiro? Que seria melhor? Seria melhor, mas talvez não. Talvez. O problema que eu vejo é o seguinte: é a falta de compreensão. E a pessoa já conhecia a pessoa, né? Nessa vida. É, na verdade, a minha tem essa compreensão. Não pode ter essa treta aí, né? Não, a minha, na verdade, tem essa compreensão. Com certeza, que ela me conheceu na noite. Mas, ao mesmo tempo, você não sabe o que ela tá fazendo também, né? Eu sabia que tu vinha com essa conversa, não, né? Não, é ao mesmo tempo. Mas, Ayrton Raul, foi o seguinte. Já que sua guitarra tá uma porcaria, não o seu guitarrista, claro, mas a conexão, vamos tocar a música do seu CD, né, que tá aqui, o Ao Vivo, que tá lá no seu perfil do suamusica.com? Pronto, arrocha aí. Vamos lá, isso aí foi gravado no interior. Foi, eu acho que é o CD que... Porque, na verdade... Ele nem sabe pra Itabaixão. Não, eu sei. Se for o que eu tô pensando, é o que foi gravado no carnaval. Tá nervoso, né? É que ele tá nervoso. Não, eu tô relaxado. Ele vai lembrar, rapaz, seu, onde é que tá minha mulher mora dessa? Ele ficou chorando. Eu não queria... Tu me desconcentrou, rapaz. Eu não queria fazer esse comentário, mas realmente é isso que aconteceu. Você falou nisso, eu senti que ele ficou... Aí, meio... ó, o pai Itabaixão era sensitivo, meu amigo. Olha, ele falou... Vamos mudar de assunto, é moço. É verdade. Oh, foi gravado em Dom Pedro, viu? Exatamente, no carnaval. Pois é. Danilo tava lá. Tava lá, debaixo do palco lá. Ele faz uma mágica aqui no computador, ele sabe da vida de... Eu gravei, pirateei, vendi lá na feira de Codó. Sim, mas qual é a faixa que a gente pode tocar essa aqui? Arrocha qualquer uma aí. Não, mas não é carnaval, pô, passou. Pô, bota aí a faixa 3. Sabe nem o que é. Qual é a música? Manda aí. Tá o nome da música. Ele sabe nem o que tá no CD dele, bicho. Quem tá vindo sair do chão é... Ayrton Han aqui no programa De Repente. E vamos que vamos, papai. Ninguém pode, só água na cabeça, pra apagar o fogo.